continuando aqui o vídeo de coleção. Eu acho que eu não vou conseguir gravar tudo em um vídeo só, mas aí a gente divide e faz em algumas partes. Começando aqui, em teoria estava em ordem alfabética, mas depois eu desorganizei tudo aqui, então vai do jeito que está guardado aqui. Começando pelo Assassin's Creed, eu gosto bastante da série. Aqui vamos pegar dois que fazem mais ou menos parte da mesma história. Gosto muito da série, principalmente o Assassin's Creed 2, é o de todos da franquia o que eu gosto mais. Ele teve uma série, né? Na verdade, eu comecei a acompanhar Assassin's Creed do primeiro jogo, aí depois eu parti pro segundo, e enquanto eu tava jogando o segundo, os caras já lançaram Brotherhood, e aí eu me perdi um pouquinho na série. Mas da saga Ezio eu tenho o 2 e o Revelations, falta o Brotherhood. O legal dessa versão do Revelations é que ele vem aqui, ó, com o jogo original, né? O primeiro Assassin's, no disco. Vem no disco, então é só fazer a instalação. E aí a gente tem, eu tenho também o primeiro Assassin's digital, por assim dizer. Mas precisa, lógico, precisa do disco do Revelations para poder rodar. Aí aqui a gente tem mais dois jogos. Esse aqui, o primeiro Assassin's Creed 3. Peguei recentemente, joguei muito na época, mas eu achei um pouquinho repetitivo, então eu não cheguei a finalizar. Vamos ver se eu faço isso agora. E o Black Flag. Black Flag não joguei, vi bastante assim do gameplay, achei interessante. Tem aquela mecânica bem interessante do navio. Você vai upando o seu barco, vai deixando ele melhor. Saiu também já para PlayStation 4, com gráficos um pouco melhores. Mas acho que dá para jogar no Play 3 mesmo sem problema. Na sequência, esses aqui também são bem conhecidos. A série Batman Arkham. A gente tem o primeiro jogo, o Asylum e o City. O Asylum, ele é do início da geração, né? Nem tô mostrando a parte de trás aqui para vocês. Ele é do início da geração. Ele é de 2009. Jogo de 2009. Muito bom para mim, ainda o melhor Batman da série Arkham. O que eu mais gostei, assim, o que eu mais joguei de verdade. Na verdade, esse aqui eu joguei no PC. Cheguei muito perto do final, mas aí meu joguinho de PC não era original. Ele acabou travando, eles colocaram uma parede invisível lá pra gente não conseguir evoluir no jogo. Mas cheguei até a última luta com o Coringa e acabei não fechando. Preciso voltar a jogar. É o que eu mais gosto da série, mas o City também é bem legal, bem interessante. Os caras expandiram bastante, né? Deixaram a cidade semi-aberta para a gente conseguir explorar mais, né? O primeiro Batman, ele era mais fechadão, assim, né? Se passava mais dentro dos prédios, né? Dos prédios do asilo, principalmente. Eu até prefiro um pouco esse estilo. Não tem Origin, joguei um pouquinho, não achei legal, acabei não pegando para mim. E o Batman do PlayStation 4 eu joguei pouco, pareceu interessante. Eu tenho ele, inclusive, se eu não me engano, ele tá até disponível na Game Pass, mas eu não cheguei a voltar a jogar. Joguei na época que eu tinha o PlayStation 4, né? Depois eu acabei trocando meu Play 4 pelo Xbox One. Próximo aqui, Bayonetta. Porte muito ruim para o PlayStation 3. Eu joguei bastante no Xbox, no 360. E é um baita jogo, mas essa versão de PlayStation 3 realmente não ficou boa. O porte não é legal, ele tem muita queda de frame. Normalmente eu não ligo muito para isso, mas nesse jogo aqui realmente incomoda. Então não é a melhor opção para se jogar o Bayonetta. Eu recomendo. Se eu não me engano, eu não sei se o Bayonetta tem algum port para nova geração. Se tiver, com certeza é melhor. Mas se não, versão do 360 é muito melhor para se jogar. Aqui o que eu tenho da série Battlefield. Battlefield 3 e 4 são as versões normais do jogo. Depois eles lançaram alguns packs com DLCs. Battlefield é um... Prefiro COD. Sou mais pra COD, mas eu gosto do jogo. Battlefield 3 eu joguei mais, assim, joguei bastante, principalmente online. Bem legal. Eu não sou um jogador online, mas esse aqui eu consegui jogar. Eu gosto daquelas opções de capturar a bandeira, desse jogo aqui. O 4 eu joguei muito pouco, joguei mais o modo história dele, que eu achei bem legal. E bem difícil também, tem algumas partezinhas que são mais chatinhas, assim, de se jogar.
Na época, se eu não me engano, meu controle não estava legal, estava com algum problema desse tipo, e aí acabei não avançando. Preciso voltar para jogar Battlefield 4. Mas gosto dos dois. Aqui tem um jogo perdido, Bound by Flame. Esse jogo aqui saiu muito barato. Eles tinham, Americana, Submarino, tinha esse jogo aqui a 15, 16 reais. E eu peguei nessa época, junto com outros jogos que estavam baratinhos. É uma versão, se eu não me engano, brasileira. É, versão nacional. Tá em português. Só a capa, o jogo continua em inglês. E esse joguinho aqui, ele é bem baixo orçamento, assim. Você percebe que ele não é... Ele é um RPG no estilo Skyrim. Tem uma historinha lá. Joguei algumas horas, mas... Cara, tem jogos melhores, viu? Não recomendo muito esse aqui, não. Aí, na sequência, a gente tem essa série que eu demorei um pouquinho pra conseguir completar. Que é a série Call of Duty, o Modern Warfare. O primeiro, o segundo e o terceiro. Uma série que eu gosto muito, do modo história, principalmente. Desses três aqui, eu joguei muito pouco os modos online e os modos de tela dividida, né? Todos eles têm. Se eu não me engano, a partir do 3 a gente consegue colocar uns bots e aí a coisa fica legal. Os outros, pra tela dividida, né? Os outros dois tem... Acho que a gente só joga um contra o outro, não tem opção de bot. Mas o modo história disso aqui é muito bom. Vale muito a pena. Principalmente o primeiro, que foi o que... Eu tava um tempo sem jogar videogame, nem tinha videogame na época. E aí eu peguei emprestado uma cópia desse aqui pra PC. Meu PC não rodava muito bem, mas deu pra jogar. Um baita jogo, vale muito a pena mesmo. O Modern Warfare 2, que continua a história do primeiro jogo, tem uma fase que é a do aeroporto, que é famosíssima, porque acontecem umas coisas muito difíceis ali, né? Você é obrigado a fazer algumas coisas nessa fase. E acabou sendo uma fase meio polêmica do jogo. Mas, de modo geral, jogo muito bom. E o terceiro, que eu acho que é o mais fraco dos três aí. Ele tem um modo história, inclusive, é curtinho. É umas 4, 5 horas você finaliza. Eles acabaram investindo um pouquinho mais no modo co-op. Dando mais opções aí. Mas finaliza a história, finaliza bem, assim. Ele dá um fechamento do arco do Modern Warfare. Então isso aqui é uma historinha fechada. Vale a pena sim. Esses três valem muito a pena. O 1 e o 2 eles já lançaram uma versão remaster para os consoles da nova geração aí. Play 4 e Xbox. Não joguei porque é caro. Então não sei até que ponto compensa, né, para quem já jogou os originais. Parece que eles mudaram bastante coisa da história. Em algum momento eu vou acabar jogando. Aí aqui a gente tem mais dois Call of Duty. Eu não tenho todos da série, eu não gosto muito, não gosto do Ghosts, não tenho muito interesse. Call of Duty Black Ops. Dizem que o modo história é muito bom, tanto do primeiro quanto do segundo, mas eu realmente não joguei. Mas o Black Ops eu joguei demais o modo de tela dividida, com quatro pessoas na mesma tela. Muito legal, muito bom mesmo. Tem uma fase do navio aqui que é muito legal. Vale muito a pena pra se jogar em mais de uma pessoa. Aí tem o modo zumbi também, que eles já tinham começado, se eu não me engano, no World at War, que é um que eu gostaria de ter. Mas eles melhoraram muito na série Black Ops e na Black Ops 2. Esse modo tá muito legal de se jogar. Então, Call of Duty, a série Black Ops é muito recomendada. Principalmente o 2, que foi o que eu mais joguei aí, e o que eu tenho aqui. Vale muito a pena. E a gente tem esse carinha aqui, que se vocês repararem, é um dos meus poucos jogos que estão lacrados. Eu não cheguei a abrir. Por quê? Porque eu já terminei esse jogo aqui, terminei no 360. E na realidade isso veio pra mim de uma compra. Eu comprei um outro jogo, aí a pessoa não tinha estoque. E ao invés de cancelar a compra, acabou me mandando esse daqui. E na época a gente entrou num acordo e essa cópia ficou pra mim. E como eu já tinha finalizado, eu acabei não tendo interesse em abrir, por isso que tá na coleção lacrado. Pessoal, o vídeo, como eu já imaginava, está cumprido. Então eu vou dar uma parada aqui na série Call of Duty. Depois a gente continua no próximo vídeo. Beleza? Se gostaram aí do conteúdo e puderem deixar um joinha e se inscrever no canal,
seria muito maneiro. Beleza, pessoal? Até a próxima!